Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Júnior Crocheteiro. Ai, meu Deus. E esse é mais um videozinho que tá começando aqui no nosso canal. E seja bem-vindo para mais um vídeo. Pra quem não me conhece, sou o Júnior, tenho 15 anos, eu faço crochê, eu adoro fazer crochê. Eu ainda tô um pouco ruim da minha dor de garganta. Tá muito ruim minha garganta, mas eu tô tomando remédio, fui ao médico. E eu vim aqui mostrar nos tapetes, gente. E vamos lá, acho que uma peça... Ative o sininho de notificações pra vocês não perderem nenhum vídeo novo. Inscreva-se no canal secundário, que é de vlogs, coisas fora do crochê. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Gente, eu tenho quase 40 unidades de tapete, de coisa de crochê aqui comigo, tudo de cliente. E tem mais tapete pra lá. Estou falando muito baixo por causa da minha dor de garganta, que é muito ruim de eu falar. Então, vou começar a mostrar pra vocês alguns. Eu vou mostrar assim. São seis desse, mas vou mostrar só um. Esse é um jogo de suplá. Porque, né, vocês sabem que é um jogo de suplá. Esse aqui faz parte de uma colcha. Esse aqui também faz parte de uma colcha. Calma aí, aqui é... tentar apoiar assim, ó. Não sei. Tem que não apoiar no meu irmão, gente, porque o tripé tá ali. Isso aqui. Pronto. Pronto, não se acha. Coxa, faz parte da coxa. Faz parte da coxa. Esse aqui são três tapetes, que é de um jogo de banheiro. Suplá, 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 suplá. Esse aqui é uma saia de crochê que eu fiz. Uma saia. Suplá. Me segue no Instagram se você não me segue, de novo, crochê. Corujinha. Corujinha. Jogo. Gente, é muita coisa, então eu vou mostrar bem rapidinho pra vocês, ó, os três aqui. Esse aqui já é um tapetão enorme. Olha, gente. Gente, tudo isso aqui é por encomenda, quem quiser fazer encomenda. O número é 11974308153. Colcha, colcha. Uma blusa que eu tentei fazer, não ficou, não deu certo. Suplá. Coruja. Coruja. Minha manta, que eu tô esperando chegar mais linhas pra eu terminar. Minha manta não, na verdade, é tipo um casaco, tipo um sobretudo, sabe? É, gola. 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 Corujinha. Manta. Mais tapete. Suplá. Esse aqui é um suplá. Gente, tem algumas peças que eu mostrei aqui que eu tô ensinando no canal. Esse eu ensino no canal. Tá bom? Mais suplá. Mais suplá. Olha o suplá que lindo. Eu ainda vou ensinar pra vocês, tá bom? Suplá. Suplá. Coruja. Suplá. Gente, é isso. Mostrei bem rapidinho todas as minhas peças que eu tenho aqui. Depois eu faço um vídeo atualizado pra vocês. O primeiro vídeo que eu fiz mostrando meus trabalhos tem mais de 12 mil visualizações. Muito obrigada a vocês que assistiram. Gente, ó, muito obrigada pelo carinho de todos vocês que vocês têm comigo. Que sempre compartilham o vídeo, deixem o seu like, inscreva-se. Gente, estamos com uma meta. Até o final do ano, eu quero fazer minha festa de 16 anos com o tema YouTube. Eu sempre quis fazer uma festa assim, diferenciada e bem legalzinha. E até lá, eu queria estar com a placa de 100 mil inscritos. Estamos com 78.500 inscritos no canal. Será que até lá a gente chega em 100 mil?
Bom, conto com a ajuda de vocês. Se você puder divulgar esse vídeo, eu vou ficar muito grata. É isso. Deixe seu joinha se você gostou do vídeo. Ative o sininho de notificações aqui do lado do vídeo. Obrigada a você que assistiu até aqui o vídeo. E não esqueça de se inscrever no canal secundário, que tá aqui na descrição do vídeo. Tchau, gente. Obrigada a você que ficou até aqui. Até o próximo vídeo. Não esqueça de dar sugestões de vídeo pra eu gravar pra vocês. Tchau.